é Simone Flores Oliveira. Eu sou a tia do Joseph. Eu vim contar para vocês um pouquinho da história que aconteceu com ele. Teve um jogo de futebol e lá, jogo de futebol, discutiram e tal. Daí cada um foi para sua casa e o Joseph foi para casa da minha irmã. Daí esse rapaz voltou e tá sentado num tijolo lá e grudou um facão na cabeça dele. Então, o que que resultou? Um traumatismo craniano, pegou as vistas dele, né, e cortou o rosto. A gente está aqui em Santa Maria com ele. Só que agora os médicos nos passaram que ele vai ter que ir para Porto Alegre. Então eu venho encarecidamente pedir ajuda para vocês, que a minha irmã está aí com ele. E a gente não tem condições com as refeições. Lá ela não vai precisar de vale transporte, né? Mas a gente precisa da ajuda de cada um de vocês. O Joseph é um guri que não é um guri de briga. Ele gosta de jogar bola, andar de skate. Mas não é um guri que é de briga, ele não. Ele tá sempre rindo. Ele tá sempre rindo. Eu não sei se ele vai querer mandar um vídeo pra vocês, porque ele é um adolescente de 18 anos, ia servir o quartel. E agora a vida dele acabou. Acabou por uma coisa banal, que é um jogo de futebol. Então peço para vocês encarecidamente orem por ele, olhem para ele conseguir recuperar a visão. É isso que eu tenho para dizer para vocês. Obrigada a todos.